Deus e colocar-nos e enfiar-nos em tua mentalidade de viver com contagiadas prendas no meio daquilo que é contingência. A atenção para a necessidade daquele momento, da palavra para com os teus filhos, para com Jesus, da palavra para com os apóstolos. É essa mesma Nossa Senhora que também nos deseja contagiar. Maria, naquele casal, naquela família, Maria com a Igreja nascente, Maria com a nossa Igreja, Nossa Senhora também nas nossas dificuldades. Quem vem ao santuário, quem vem ao santuário, somente a porta aberta. Quem vai ao santuário, Nossa Senhora de Fátima, certamente também vai lá nessa busca da esperança. Nessa busca da esperança para uma doença, para um problema, para tantas situações que por vezes nos podem atormentar no caminhar da nossa vida. Uma busca do encontro do coração materno de Maria, esse coração materno que acolhe Jesus, esse coração materno que nos acolhe a nós, a quem desejamos sentir esse contágio da esperança para as adversidades e para as contingências do caminhar da nossa vida, do caminhar do nosso viver. Que com a imagem de Nossa Senhora de Fátima possamos, para essas realidades que por vezes compõem o nosso dia-a-dia, sentir esse contágio da esperança com Nossa Senhora e aqui neste santuário de São Bento da Porta Aberta. Assim termino com esta alegria que o Evangelho aqui nos retratava, de uma voz do meio da multidão: feliz aquela que te trouxe no seu ventre e te amamentou ao seu peito. Feliz, alegre.